Tá rodando. Mas não ligou. Calma aí, né? Vai. Gasolina lá na frente. Vai dar certo, hein, rapaziada? Vai pegar ali, ó. Calma aí. O Chevette vai ligar! Vai ligar essa cambada, velha! O Chevette vai ligar! Tá ligando. É, rapaziada, já tá de noite. Eu vou botar fogo na Chevette de raiva. Meus amigos, mano. Mais começando mais um vídeo pra vocês. Aqui, mano, no canal da Hornet. É o seguinte, rapaziada. Hoje, mano, estamos aqui com o meu Chevetinho. E, velho, vocês não acreditam. Agora sim, meu parceiro, agora vai. Eu vou trazer dos mortos a múmia, velho. É isso mesmo, mano. O meu Chevetinho vai voltar a andar nesse vídeo de hoje. Mano, vocês não tá ligado. Esse Chevetinho já passou por tantas, mas tantas, que vocês não manja. Eu vou tentar fazer esse bicho andar e eu vou andar nele hoje. Tomara que dê certo. Não tem nem onde você sentar, irmão. Mano, de verdade mesmo. A gente tá com uma equipe especializada aqui, né, Coronado? Com certeza. Vem cá, Gabs. Olha lá. A minha equipe, né, mano? Não. Equipe especializada. Não, bem... opa, eu sou da equipe nobre, meu parceiro. Você tem que... madeira. Tá ligado? O motor funciona. Ah, funciona. Zero, rapaz. Dá pra tirar até racha que sei. Com a bicicleta. Ó, ah, vamos fazer o seguinte. Eu arrumei o motor dele, coloquei bateria nova. Não é assim que fala. Uhum. Bateria nova. Bateria. Body kit, body. Motor e alternador. E vela. Mano, troquei todos os bagulho. Vamos ver se o bicho vai funcionar agora. A carcaça dele, como vocês podem ver, não tá muito boa. Mas o que importa é o coração. Mano, eu falo, mano, esse Chevette é guerreiro. Ele vai ligar, mano. O coração dele vai voltar a bater, tá ligado? Arrancador de cupim. Mano, esse Chevette aqui, ele já foi capotado mais de 5 vezes, mano. Tipo... Ah, então o nome dele é Daiane dos Santos, então. Vira motor de mortal. Gente, seguinte. A gente vai ligar todos os bagulho dele aqui. Mano, teve uma vez que eu passei lá embaixo também. E eu quase capotei atropelando um cupim. Eu andei de duas rodas. Vai estragar o radiador. Vai não. Nossa! Nossa, eu achei que você ia capotar. Aí depois disso, mano, teve mais um capotamento que eu me lembro. Não! Mentira! A Tami! E depois teve um bate-bate com o carro do Gui. Ó, o Gui vindo lá atrás. Uhul! Da porra, deu no meio! Leonardo, acelera o seu carro! Tração traseira em cima da comida do carro. Enroscou. Leonardo, faz a sua defesa e vai tomando distância. Vai vindo com o carrinho, vai bater de frente. Isso é muita loucura! Mano do céu, esse Chevette é de cupim, na verdade. Hã? Não. Não foi no mesmo dia. Mano, teve dias diferentes. Teve um dia que eu capotei ele só pra lavar por debaixo do bicho. Ah, aquele dia foi engraçado. Vai, todo mundo, hein? Cara, acho que não dá, porra. Já tá cheio de água, hein? Vai. Deixa eu voltar não. Vai. Vai amassar a porta, lá. Ah, tô saindo mal! Não capota ele, porque senão o Leonardo não consegue escapotar. Vou lavar o carro por baixo agora! Lavagem completa, hein? Se não tivesse, eu não ia virar de carro. Lavagem completa! Mano, agora vamos ver se o bicho vai ligar. Ligou a bateria? Bateu, ligou? Ligou. Coloca aí. Bateu, pegou. Cadê a gasolina? Mano, deixa eu pegar o galaço de gasolina. Esse é o... cheiaço. Galacinho? Eu não tô botando fé não, né? Gorando não, mas... onde que é o... não sobrou nada do bicho? Aqui, ó. Põe aqui o galão aqui em cima, aqui, ó. Pra ver se ele vai ligar mesmo. Ixi, mano. É só tirar. Não sai? O que tem aí? Ah, tá. Entendi. Puxou, saiu.
Assopra aí, Jamie. Força, James. Assoprando. Foi. Mas essa mangueirinha vai demorar 2 dias pra encher. Mano, tá demorando muito. Já sei o que eu vou fazer. O quê? O que você vai fazer? Ah, eu vou já tacar aqui dentro, já se pegar fogo. Vai beber? Já vamos pra balada uma vez já? Já que explode, já vai explodir. Meu Deus. Nossa. Vai tacando fogo. Isso com o esquerdo lá dele. Tá louco, né? Explode todo mundo junto. Boca de dragão. Aê, rapaziada. Assim que coloca a álcool no Brasil. Tá mas é, é pra pôr dentro, não é pra fora, não. Tá perdendo um monte. Ah, não. Vai assim mesmo. Acho que agora vai funcionar agora. Já deu bom. Com 2 galões, você põe 1 litro. Rapaz. Mano, vamos ver se bateu, pegou? Ou se vai pegar fogo essa desgrama agora? Vixe, mano. Você nem importa, velho. Meu Deus do céu. Ah, não, mas já era, já, bater, já. Pegou, jogou tudo, mano, fora já. Olha aqui, o painel ligou, rapaziada. O painel ligou, rapaziada. Vamos ver se o bicho vai engatar agora. Mano, o ruim vai se encaixar aqui dentro. O chifre não passa, né? Nem o seu. Aê, meu parceiro! Não, vou te ensinar como é que liga agora. Como? No vermelho, no vermelho. No vermelho liga? É. Tá. Mano, é agora, hein, rapaziada? Duvido. Põe o fio no vermelho. Demorou. E 3. E 2. 2. 1. Tá rodando, tá rodando. Mas não ligou. Calma aí, né? Vai. Gasolina lá na frente, vai dar certo, hein, rapaziada? Vai pegar ali, ó. Calma aí. O Chevette vai ligar! Vai ligar essa cambada, velha! O Chevette vai ligar! Não tá ligando. É. É, lá, tá. Pode ir? Vai. E agora, vai. Hein? Vai. Vai ligar, vai ligar. Aê. Opa. Engasgou, engasgou. 3, 2, 1 e... Pera aí. Deixa ele acelerar. Meu Deus do céu. Deixa que eu acelero, bicho. Ah, você vai acelerar? Vou. Então vai. 3, 2, 1 e... Mano, sai até pra música. Vai. É agora, é agora. Vai! Puxa a lenta, Gabi! Deixa eu puxar a lenta aqui. Ah, afogador. Vou puxar o afogador aqui, ó. Afogador puxado. Na verdade, o combustível não chegou aqui ainda. Ixi, saiu o fio. É também? O combustível tá tudo no chão lá? Como que vai chegar aí? Pegou fogo aqui na minha mão! Me deu choque! Você viu? Tava eu não gra... vi. Mas tá gravando com a câmera pra cá? Aham. Pera aí, Gabi, que o fio saiu. Deixa eu ver. Tô com medo, mano, que o bagulho explodiu. Ainda colocou. Cara, o bagulho é negação direto, mano. Pera aí, não. Ah, vou ter que arrumar esse fio de novo. Mano, olha isso, velho. Os caras têm que colocar na tampinha. Dá um golinho antes. Nossa, vai pegar fogo na minha mão, velho. Rapaz do céu. Valeu! Olha isso, mano. Tem que... Oh, os caras tá colocando o álcool dentro do motor, direto. Ai, tem gente que bebe. É. Aqui, rapaz. Vai, 3, 2, 1 e. Ligou. Acelera. Foi. Acelera aí, cara. Acelera aí. Estraga tudo, meu parceiro. Puta noite. Vai acabar de atar primeiro, sair esmandando já. Vai, vou ligar. Acabou de novo. O bicho. Vai. Mano, se ele bater, eu vou um pouquinho. Oi, eu acho que falta. Ah, achei que alguém tá falando com nós. É. Será que eu tô louco? Também tá cheirando álcool aí? Vai mais um pouquinho de gasolina. Eu acho que a gasolina que tá no tanque ainda não chegou aqui, mano. Deve é porque ela tá no chão, vai chegar de baixo da terra. Vai. Aceleradão. Pra vir a gasolina. Deixa aceleradão pra vir a gasolina. O bicho tá louco, vai de novo. Mano, vamos ver agora. Agora deu certo. Vai ter que andar com o galão dentro do carro. Aí, ó. Na partida lá. O Gabs foi lá, colocou. Aqui vai ser o combustível. O combustível fora do carro. Qualquer coisa, coloca o combustível ali dentro, fecha o capô e. Sai. Lenha. Vai, vamos ver se vai dar certo agora. Mano, vai dar certo, mano. Se. Chevette, eu confio no C, Chevette. Confio no C. Fecha o pau, doido. Vai, bora? Bora. Mano, se liga do jeito que é aqui dentro, mano. A faísca que sai. Pra pegar fogo, isso aqui é 2 palitos. É sério, mano. Ó, você pega essa gambiarra que tá tendo aqui. Aí você coloca esse fio aqui nesse vermelho, ó. Ó a faísca. Tá, viu? Pega. Foi mesmo. Ó, foi. Acelera. Morreu, vai de novo. Deixa encostado o bagulho já. Mas aí fica... Amarra o fio ali. Não, aí fica dando partida direto pra sempre. Ah, tá infinita a partida.
Acho que agora foi, tá ligado? Afogador aqui, hein, ô Gabi. Puxei. Tem álcool na comba... afogador? Liga o afogador agora. Não. Não. Ó, oh, isso aí é álcool ou gasolina? É álcool. Porque o álcool é só pra ligar, a gasolina que é. Ele é gasolina. Ele não é flex? Não é. Ele é, por isso que não tá ligando. Ele é gasolina, por isso que não tá pegando. Não é álcool, não? Não é. Ah. Nossa, ele é burro, hein, mano. Você comprou gasolina? Álcool? É, então. É, burrão, viado. Tá zoando. É sério, o álcool eu só coloco no pra pegar de manhã. Tá louco, ao contrário. Esses caras. Ué, é a gasolina que pega? É, a gasolina que tem que colocar só de manhã. Ah, é verdade, ele é álcool. Nossa, que cara burro, mano. Que cara burro. Ô, James, segura ele aqui em cima. Vai, que eu quero. Vai, Léo. Vai, agora vai. Ô, acelera ele pra caramba, deixa ele morrer, não. Vai, acelera. Ah, não vai pegar, viado. Ah, tem como, por que não? Porque é um carro, irmão. Que isso, que dúvida. Não tem mais carro. Foi, ó. Ele tem que só dar uma esquentadinha, vai, de novo. Viado, olha o fogo que sai aqui embaixo. Calma aí, Léo, calma aí, não coisa não. Já partiu. É agora, hein. Vai, partiu. Tá porra. Vixe. O motor de arranque foi pro pau. Engasgou. Oi. Misericórdia. Que é isso? Pode ir? Só pega. Acabou a bateria. Joga fogo. Desistiu, mano. Já era. Vai, taca esse montão aí, vai. Pra afogar o bicho, hein? Vai. Arrancando esse carro aqui. Ah, se ele parasse ligado, mano, aí não ia dar uma volta. Nossa, Léo, tá entupido o bagulho, mano. Entupido? Uhum. Por quê? Não é possível? Carro zero? Carro zero? Ô, carro, mano. Joga direto, então. Ainda tá jogando. Ainda tá jogando, mas ele tá entupido. Aqui ele tem que mandar combustível bem aqui nesse caninho, ó. Quando você acelera. Tá vendo esse caninho dobrado? Uhum. E ele não tá. Mano, só uma chave de fenda, nós abrindo, desmontando e de novo. Coitado, cara. Só deu ainda. Tristeza, cara. Mas dá certo, né? Ah, dá. Um forte virão dá. Só pra quem lembra. Ah, tem que tentar, né? Não tem como enfiar o caninho aqui por cima e desamassar? Desamassar. Tem que desamassar, tem que abrir tudo. Vixe, leva um tempão pra nós enrolar tudo isso aí. Vixe. Que nós vamos ter que desmontar todos esses parafusos aí, ó, abrir ele. Ei, meu Deus. Ou então, faz o seguinte, dá um corte. Pique, não é arrumo e depois ele joga só volta pra funcionar. Vamos fazer isso, né, rapaziada? Vamos arrumar que esse Chevette vai andar, vocês vão ver. Nossa, mas agora vai funcionar. Do Neida, rapaziada. Esqueça tudo. Vai, Demi. Bota pra quebrar. Ô, tá achando queimado esse bagulho? Explodindo. Vai, de novo. Mano, deu certo, velho. Vai. Mano, isso aqui, ó, tava entupido. Esse caninho tava entrando gasolina. Agora vamos ver. Aí bateu, pegou, ó. Olha o bagulho cheirando queimado aqui, ó. Coloca tudo lá dentro, pode ser. A mangueira.
Rapaziada, nem acredito que vai dar certo pra me dar uma volta com esse Chevette aqui, mano. Vai ligar, meu parceiro. Já ligou. Já deu certo. O bagulho ligou, velho. Caralho. Bicho é bravo no mecânico, né? Não, o bicho. Gabs, é o melhor que tá tendo, meu parceiro. Mas vai ter que andar com esse galão aqui do lado. Mano, o que que nós vamos fazer agora? Nós vamos pegar a mangueira do combustível e vai jogar pro tanque normal. Pra pegar o combustível de dentro do carro, aquele que eu joguei mais no chão, de dentro. Ali. Quebrou? Pegar fogo esse bagulho, hein? Vai, um dia vai. Ah, ligou o ar-condicionado. Hein? Tem? É agora, hein? Vai, na partida. Vai. Autonomia 2 metros. Vamos, homem. Vamos andar mais 2 metros. Agora com esse aqui daqui. Eu deixava esse galão aí dentro. Põe ele no canto ali, o galão. Mas não tem não nada. Tem mais. Agora. Ah, não tem mais nada. Nossa, então já era. Nossa, mano. Mano, já anoiteceu já, velho. Já anoiteceu e nós tá aqui. Tá partido. Na hora que ligar, sai daí, Gabs, que eu vou fechar e ele vai sair de novo. Pente. Não tá dando? Ah, saiu aqui o outro cabo. Esse aqui não dá choque não, né? Não. Esse bicho não tá querendo beber álcool, não. Não quer beber álcool, não. Não quer puxar. Ah, que raiva desse carro. O Chevette me decepcionou nesse vídeo. Nossa, o Chevette tá me deixando com estressado esse vídeo. Tão zero, né? E o bagulho não quer nem ligar, mano. Tá novinho. E aí, Leonardo, qual o plano? Ah, o plano é vender na sucata essa porra. Aqui. Mais uma. Se não for agora, vai, é ladeira. Vai. Vai, peraí. Rapaziada, nós tentou, mano. Já ficou até de noite, não dá pra chegar mais nada. Quem sabe amanhã nós volta? É, quem sabe amanhã nós volta? Nisso. Tipo, se a gente fizesse. Vamos fazer o suporte? Amanhã vai dar certo. Amanhã? Ó, vamos fazer o seguinte: nós vamos pegar uma mangueira grande. Amanhã? Tipo assim, final de semana? É. Aí nós vamos fazer o seguinte: ó, nós vamos pegar o suporte. É porque não tá puxando. Nós vamos fazer o seguinte: em cima do carro nós vamos deixar o galão. É. Aí nós vamos pegar a mangueira e colocar aqui dentro. Nós vamos fazer um furinho aqui e vai grudar o galão em cima do carro. Aí nós vamos encher o galão de álcool. Aí nós vamos acelerar e vai sugar o álcool. Hein? É. Aí nós tomamos junto com ele. Deixa isso daí. Cara. É, deixa aí, Jamie. Amanhã nós vê. Mexe. Eu queria ver como é que é agora. Agora não dá. À noite é uma lua lá, parça. Já tá com uma lua. Gente. Até antes tava com o sol, agora vem a lua. Não deu certo, tá ligado? Nós tentou, andou. A gente andou, né? Uns 2 centímetros. Acho que. O cara tá bravo com a vida, Viado, é com esse galão que não é seu contigo? Vai ter que comprar outro. Nossa. Vai ficar mais caro que o Chevette.
Aí, gente, se vocês viram que você gostou do xixi até agora, pensou que ia dar certo, deixa nos comentários se você quer que o Chevette dê o retorno dele, que a gente vá funcionar com pelo menos um tanque de gasolina lá em cima. Deixa no like aí nos comentários e é isso. E eu, mano, queria fazer funcionar pra vocês e não deu certo. Fui.